isso aí, galerinha, tudo bem com vocês? Olha aqui o Carro Vlog fazendo um vídeo aqui durante a semana no centro de Divinópolis, hein? Quanto tempo que a gente não faz isso? Tem muito tempo, né? Então estamos nós aqui fazendo um vídeo bacana aqui no centro da cidade aqui e apreciando como é que tá o movimento aqui, né? Aí, senhorzinho, entra aí com seu caranguinho aí, foi buscar lenha na roça. A polícia parou ele ali por causa dessa traquinagem que ele colocou aqui em cima do carro dele. O pessoal tem uma disposição para fazer gambiarra, né? Como diz, ninguém sabe das necessidades de ninguém, né? Mas é curioso andar com uma coisa dessa em cima do carro. Mas paciência, né? Galerinha, eu vou subir aqui a esta avenida aqui, a Goiás. E depois eu vou só dar uma voltinha aqui na cidade aqui, fazendo um vídeo aqui pra vocês de algumas coisinhas aqui da cidade aqui, como que está, né? Mas é isso, muito tempo que a gente não anda aqui no centro, então eu quero dar uma andadinha aqui para ver como está. Só que como a gente vai subir aqui agora, nós vamos estar de frente para o sol. Aí eu não sei como vai ficar a imagem. Tem aqui um pano preto aqui no painel para melhorar um pouquinho o clarão que dá aqui no vídeo. Mas vamos ver... vamos ver como vai ficar o vídeo. Acabei de passar no médico ali agora, mas foi... Esse é de saúde ocupacional, né? Então não tem... Galerinha, como eu estava falando para vocês, o celular desligou. Então é só um exame de rotina mesmo, saúde ocupacional do trabalho, não tem nada de especial nele não. E eu estou aqui agora fazendo esse vídeo para vocês, mostrando como está a cidade. Eu espero que vocês gostem, curtem, comentem e compartilhem com seus amigos. Você que não é inscrito, se inscreva no canal, seja bem-vindo. Isso aí, galera. Vamos embora para casa, né? A cidade toda fechada. Dá uma tristeza de ver isso aí. Nós vamos embora pra casa, né? Caçar o que fazer em casa. Vamos virar aqui mesmo, vamos ver, isso. Cidade toda vazia, não tem ninguém. Ó, topzinho aquele Cooperzinho. Galerinha, nós já passamos muitas vezes aqui nessa rua, né? Muitas vezes aqui. Como eu disse pra vocês, é um dos meus caminhos de ir embora pra casa, né? Então tô indo embora pra casa agora e é o caminho que tem. Fazendo um videozinho aqui, eu nem sei se eu coloco no canal, é só mesmo pra descontrair um pouquinho. Pra não falar que ficou... que eu saí de casa e não fiz nada, entendeu? Só pra quem gosta do Cooper, olha ali que bonitinho. Gostei da cor dele.
essa galerinha é top demais, essa galerinha é top demais, essa galerinha é muito top. São excelentes para desfilar na rua. Lembra daquele vídeo que eu falei pra vocês que fiz, que eu coloquei no canal hoje? Tô falando pra vocês que tinha feito, feito uma manutenção bacana no carro. Então, tá muito gostoso de dirigir, viu? Tá uma delícia de andar no carro. Todo firme, né? A gente sente que tá tudo... Ah, vou passar por aqui. Não tem nada pra fazer mesmo. Ó, curva direitinho. Não tá com aquele... aquela situação do amortecedor mole demais, entendeu? Então, olha, a moça entrou no carro, entrou aqui sem olhar. Se eu tivesse adiantado 3 segundos, tinha batido em mim. É, dirigir é complicado, galera. O pessoal entra nas vias sem olhar para lado nenhum. E tem que tomar cuidado. Praça Dom Cristiano, eu já passei aqui com vocês algumas vezes. Poucas vezes foram as que eu fiz isso aqui, que eu estou fazendo agora. Eu dei a volta nela passando por aqui. Olha só. Galera, vocês não conseguem imaginar, aqui no meio da rua, duas senhorinhas aqui, do nada surgiram aqui no meio da rua. As duas, uns 80, 90 anos, todas duas, paradas ali no meio da rua. Vocês viram que eu parei ali, né? Eu, sinceramente, que susto. E naquele ponto ali, a gente só consegue visualizar as duas quando chega em cima delas. É um perigo, galera. Vocês não fazem ideia, o susto que eu levei aqui agora, nesse momento ali, quando eu parei o carro, se eu tivesse continuado, teria batido nela. Elas no meio da rua. Vocês não acreditam a situação. Então, acho que a pessoa, quando chega numa certa idade, tem que ter alguém para acompanhar. Tem que ter alguém para estar do lado dela o tempo todo. Uma daquela ali causa um acidente ali gravíssimo. Muito grave. Pessoas idosas daquele jeito ali não pode ser atropelado. Isso não é morte, tá certa. No mínimo ali ela iria cair de volta em cima da calçada. Tava aí uma coisa de 1,5 metros mais ou menos no meio da rua, sabe? Que susto, que perigo. Então, se a gente encosta numa pessoa daquela ali, dá um problema do tamanho do mundo pra gente. Mesmo a gente estando na via certinho, tudo certinho, na velocidade baixa, mas dá um problema que não acaba mais. Então, galerinha, estamos chegando já no nosso destino final. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, esteja gostando. E deixe seu like, deixe seu comentário, deixe o seu joinha e... se inscreva no canal, curta, comenta e compartilha. Vai fazer, não vai te gerar nenhum custo, né? Mas vai fazer um bem enorme aqui para o meu canal, para o nosso canal, né? Eu costumo falar que esse canal eu fico na administração do canal, mas ele é de todos nós. É isso aí, galerinha. Agora vamos para casa de verdade, né? Então agora chega de enrolação, vamos para casa. Ah, gente. Enrolação nada, estão fazendo nosso trabalho aqui. Galerinha, então obrigado a vocês por acompanhar o canal até aqui. Obrigado a vocês que curtiram o vídeo até aqui. Sejam sempre muito bem-vindos, é uma honra ter vocês aqui no nosso canal. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.